É, minha tropa, saiu o novo edital da ESA. Nesse vídeo eu vou deixar você 100% informado com o que você precisa saber sobre esse novo edital que saiu. Fica comigo aqui até o final e vamos que vamos. Então vamos lá, minha tropa, só para deixar claro aqui para vocês, o edital ainda não saiu no DOL, que é o Diário Oficial da União. Ele saiu no Boletim Interno do Exército com as informações que vão estar no Diário Oficial da União. Então só para deixar bem claro aqui que muita gente não tá achando o arquivo, porque ele não saiu ainda publicado no site da ESA. A ESA tem até o dia 27 de março para estar publicando esse documento. Mas todas as informações aqui que eu vou passar para vocês estarão lá. Então o edital já saiu, fica ligado aqui que eu vou passar o bizu para vocês. Então vamos lá, primeiramente começando com o período de inscrições. O período de inscrições para essa prova, a prova da ESA, será do dia 31 de março ao dia 4 de maio. Então você vai ter um bom período aí para estar realizando a sua inscrição. A minha sugestão é que você realize sua inscrição o quanto antes. Fica tranquilo, fica de boa e se concentre em estudar, né? Quando sai o edital, cara, aí que você tem que estudar igual um maluco, igual o louco da montanha, que, pô, saiu o edital, tem coisa mais gasosa do que isso? Se você já está no caminho, continua no caminho. Se você ainda não começou a estudar, cara, saiu o edital, agora você vai pegar e vai começar, porque você tem condições de chegar lá no dia 15, né? Aqui já falando aqui também essa informação importante, só confirmando, né, que eu já tinha falado anteriormente, a prova vai ser no dia 15 de setembro. Então você tem condições de começar agora, se não começou, papirar, chegar lá insanamente em condições de passar. E pensando nisso, na sua preparação até esse dia, até o dia da prova da ESA, de você chegar lá e fazer sua prova, eu super indico a nossa preparação, o curso preparatório Triunfo Militar, onde você vai ter tudo que você precisa pensando na aprovação na prova da ESA. Você vai ter correção de redação, simulados, provas de anos anteriores, o conteúdo completo em cima do edital, qualquer mudança que tenha no edital, você também vai ter acesso a essas atualizações, então vale muito a pena. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Voltando aqui então às informações importantes, taxa de inscrição. Para você realizar a prova da ESA, você tem que desembolsar o seu bolso R$ 95. Ah, sargento, eu posso pedir isenção? Pode pedir isenção. Tem que estar dentro daquele parâmetro lá, né? CAD único, né? Tendo cadastro. Também sendo doador de medula óssea. Então você tem que estar dentro de todos os parâmetros para estar solicitando o pedido de isenção. O período de isenção vai do dia 31 de março ao dia 4 de abril. Então você vê que é um período mais curto. Referente às vagas, nesse concurso da ESA, nós tivemos 1.100 vagas disponíveis para você papirar e buscar única e exclusivamente a sua vaga. Tem que ir para cima com tudo. Então, a divisão, basicamente, dessas 1.100 vagas tá da seguinte forma. Nós temos para a área geral, né, masculino, 910 vagas. Lembrando que aqui eu estou considerando todas as vagas, tá? Não estou considerando a divisão de cota e ampla concorrência, beleza? Vai ter essa divisão normal aí de 20% para quem concorrer por cota. Para o feminino, são 105 vagas para a área geral. Aí vem a área de música, com 30 vagas, e a área de saúde, com 55 vagas. Aí o total, 1.100 vagas para esse concurso da ESA. Mais uma vez, um concurso com mais de 1.000 vagas disponíveis. É para chegar como, minha tropa? A energia lá em cima e buscar. Claro que a concorrência dos últimos tempos aí, né, na prova da ESA, tem se mostrado bem elevada, realmente. Só que é aquilo, cara, que eu falo para os alunos de Triunfo toda hora. É uma vaga, você quer uma vaga, vai para cima, em cima dessa vaga, e vai querer tudo por essa vaga, vai lutar por essa vaga e vai para cima. É isso que você tem que pensar, mano. Fazendo o seu melhor, tenho certeza que você consegue sim chegar lá na prova altamente preparado. E chegando lá no dia, né, na sua apresentação do período básico para vibrar, porque você conseguiu passar no concurso, porque você deu o gás agora para usufruir naquele momento que você está lá no curso de formação. Só para vocês terem noção, né? Se você passar nessa prova da ESA de setembro, o resultado dessa prova, quando você vai saber, né, que realmente está dentro lá do número de vagas ou está majorado, você vai saber disso no dia 6 de dezembro de 2024. Então, ainda em 2024, você vai saber se deu certo ou não, cara. Você quer motivo maior do que esse para você estar estudando? Então é isso, minha tropa. Vai para cima, vai com tudo em busca da sua aprovação, que tem tudo para dar certo. E deixando muito bem claro aqui, referente ao conteúdo programático, nós não temos matérias novas no concurso da ESA, então mantém o mesmo padrão. Português, matemática, inglês, história e geografia, mais a redação. Então não tem física e química, como muitos estavam falando por aí. Espero que vocês tenham entendido tudo que eu passei aqui. Se ficou alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Assim que começar o período de inscrições, também vou estar avisando vocês, realizando a inscrição. E vamos para cima, buscar essa aprovação na ESA, porque nada mais, nada menos, nós temos condições, sim,
de fazer a prova e chegar lá o bicho. Tamo junto, minha tropa. Até os próximos vídeos. Valeu!